Grande, Ney, meu amigo Ney. Como é que tá, Ney? Tá conseguindo aguentar aí? Você pegou setembro inteiro com a gente? Você pegou setembro inteiro, é, pra... é ruim porque tá negativo agora outubro, mas acho que você tá aguentando aí, né? Que pegou ali, Eu acho que pelo menos metade ali setembro já dá para aguentar melhor esse outubro chato. <coughs> setembro ótimo. Mas outubro, levou muito embora ou levou pouco embora? Pouco, né? Você não fez loucura, né? Boa, meu amigo. Boa, fala Eusébio. Aí é legal, né? Aí é legal. Acho que eu bater de frente com o Faustão hoje não foi uma boa ideia. Temos cinco espectadores. Mas como a live fica salva, espera chegar pelo menos uns 10 aí, ou, ou 10 minutos, ou 10 pessoas, e aí eu já já começo a falar, grande Cláudio, grande Zé Gabarra. Zé, eu tô pensando aí em. Nas minhas férias, fazer o robô de Forex. E aí eu vou te mandar pra você me ajudar nos testes. Olá, Silvia! Pedro Henrique? E aí, Pedrão? Tá no trampo? Tá no vermelho? <laughs> Outubro não tá fácil, né? Silvia, anotou suas dúvidas? Daqui a pouco nós vamos tirar as dúvidas, hein? Eu só queria falar um pouco sobre, como diz o título do vídeo, né? Como funcionam as estratégias automatizadas. E aí a gente vai fazer um bate-papo. Grande Francisco. Boa, Pedrão. Cláudio, é principalmente pela Active. Por quê? Porque pela Active a gente consegue operar no nosso índice. Um, um espelho do nosso índice, né? E aí eu vou. Eu não vou conseguir gerar 7 sem entender ativo, cara. Tem programa que gera sete, mas se eu não conhecer o que ele faz, pra mim não, não, não me adianta de nada. Então, eu quero aprender ou, pares de moedas, essas coisas assim, para poder gerar sete, tá? Eu acho que se eu der um bom robô para os nossos colegas, tipo Zé e tudo mais, a gente consegue tirar sete aqui dentro mesmo. Aqui dentro mesmo. Eu realmente boto muita fé em vocês. Eu acho que, na... porque eu acredito nisso, que quem conhece consegue tirar maior proveito e tem pessoas aqui que operam de fato forex então se eu conseguir é, dar um bom robô uh, para forex não vai ter problema ó chegou a 10 pessoas vamos começar eu queria falar sobre como funcionam estratégias otimizadas eu acho que esse é um assunto muito interessante além de interessante eu acho que ele é importante é, faz parte do nosso momento atual, mas ele também serve para o futuro. É um assunto uh, que, na verdade, é, a gente devia ter um. Se eu fosse fazer um, uma lista de vídeos que eu recomendo que todo mundo assista antes de dar o play no robô, eu acho que daria mais de 30 horas. Eu realmente acho que daria mais de 30 horas. Tem algumas lives que eu repito o assunto, mas de outra forma. E aí, quem não entendeu em um, entende no outro. Mas aí é muita coisa. Grande Fábio, não esquecerei, Fábio, não esquecerei do sinal e não esquecerei de falar para os nossos amigos que mesmo no nosso mês extremamente difícil temos crianças que têm uma vida difícil. Então, A gente está passando um mês difícil e elas estão passando uh, uma vida difícil. Então quem puder ajudar chama o Fábio, ele passa as informações e se você quiser você contribui, você pode contribuir com outras mas não deixe de contribuir, não deixe de contribuir como instituição, tá? Grande Arthur. Ó, agora a gente tem que parar de falar mal do Arthur. Porque o Arthur chegou. Vamos falar mal de outra pessoa agora? Vamos falar mal daquele que não se deve falar o nome? <laughs> Vamos lá. Eu acho que é muito comum quando a gente vem operar. Uma estratégia automatizada e percebe muitas eu vezes, vou, eu vou fazer o seguinte: eu vou falar especificamente dos sets da automa. Eu não, não vou, por mais que eu fale todas ou tudo mais, eu estou falando dos sets da automa. Quando eu for me referir a, a sets fora da automa, aí eu vou deixar claro, porque eu vou falar muito mais dos nossos sets do que dos sets de fora. tá Então vamos lá. E aí a gente pega um set, põe na tela. Olha lá, três linhas, quatro linhas, uma linha. E daqui a pouco aquele robô comprou. Aí você olha assim e fala, mas. Por que, que ele comprou aqui? Por que, que ele colocou esse stop? Por que, que ele colocou aquele take? Não faz sentido. Não rompeu a linha XYZ. É, rompeu o brumadinho e esse robô tá comprando, ele é maluco. É, mas é, a gente tá num canal de baixa. Como é que ele foi fazer uma compra? É muito comum a gente questionar a estratégia. É, quando a gente desenvolve uma estratégia automatizada, a gente está perguntando para o passado. Passado. Se eu comprasse toda vez que isso acontecesse e colocasse um stop X e um take X. Qual teria sido o resultado neste período de um ano? Aí o passado vai dizer para gente: olha, você teria feito 100 reais. Olha, fazer 100 reais não é uma má ideia. Então eu eu quero perguntar agora para o passado: se eu aumentasse um pouco o take profit, mas mantivesse o stop, mantivesse os pontos de entrada, como que seria? Aí o passado vem e te diz assim: olha, você teria feito mil reais. Pô, muito bom, legal, agora eu já tô gostando até mais. Então, uma estratégia automatizada é, Grande Maurício, grande Luiz Fernando, não importa, não importa, se vocês pegarem. A gente estava agora há pouco falando da sala de dois, de dois. De duas pessoas. Uma delas eu, inclusive, quero ir lá, né? Só que se nós pegarmos estas formas de operar que nós aprendemos em salas, é, tem n salas no YouTube diariamente, salas pagas, salas gratuitas e aí o cara fala assim não, é, rompendo a, a mínima do, do a máxima do 2, você compra. Se você colocar aquilo no robô, você vai ver que vai perder muito e muito e muito dinheiro. Não é culpa do robô e não é culpa do operador que mandou você comprar a máxima do 2. A questão é Existe a operação com subjetividade humana e as operações automatizadas. Nas operações automatizadas não existe a subjetividade humana. Então, por exemplo, um robô deu sinal de compra em 106 mil. O robô compra. Alguém aqui compraria o topo histórico da bolsa de valores 106 mil? Responda para mim. Vocês me desculpem, mas eu gosto de interagir. E aí eu fico perguntando. Eu dou vai uns 30 segundos. Se ninguém falar nada, eu toco o barco. Mas como eu gosto de interagir, eu pergunto. Olha ah lá, o Eusébio não teria comprado. O Francisco também não. Por que que nós, eu também não compraria? Por quê? Porque é top histórico. Dificilmente vai subir. Se subir, pode ser um rompimento falso pra cair. Meu, tem N porquês de não comprar um top histórico. Mas o robô não sabe, porque ele não tem a subjetividade humana. Então, se tiver uma banda lá no 106 mil e um candle fechar para fora, o robô vai comprar. Porque no, no histórico passado dele, sempre que isso aconteceu, sempre não, uma porção das vezes que isso aconteceu deu gain, superior à porção que deu loss. Então, olha, sempre que acontece isso, compra que dá bom. Só que aí, como é que eu vou falar para ele, eu, viu, o robô, quer dizer? Eu posso programar isso nele. Mas a questão é, eu vou dizer para ele, olha, você não compra nesse top histórico, nesse top histórico, nesse top histórico, nesse top histórico e no próximo top histórico, ele vai fazer o quê? Ele não vai saber o que fazer. Então é necessário entender a simplicidade, não, não, desculpe, não é necessário entender. O que eu estou querendo dizer é as operações <laughs> automatizadas são simples. Grande Vanderson, Grande pessoa abaixo do Marcelo. <laughs> Rapaz, eu sou Marlon Brando. Eu sou Vito Corleone. É, não tem mais nada para falar. Grande Fernando. Ó, o Cláudio, já, eu já vi que o Cláudio tem que... A gente precisa aumentar o valor da assinatura do Cláudio fazer alguma coisa. Eu vou tirar o Cláudio do meu Close Friends. <laughs> Então, gente, a simplicidade das operações automatizadas, ela às vezes pode ser mal interpretada. Ela pode ser difícil de engolir. Vou... Mas nossa, como que esse robô fez isso? Agora guardem essa parte difícil de engolir. Eu vou para o quadro agora. Grande Paulo César Rodrigues Ribeiro. Ó, o Paulo César Rodrigues Ribeiro que é o. Como é que é? Como é PC. Esqueci o teu nome lá. É, ele teve também o prazer de conhecer o Celo, assim como o Arthur Vinícius, que acabou de falar, e eu também lá no encontro de São Paulo. Arthur, perfeito. Perfeito. E eu acho que eu consigo te dizer uh, alguns porquês sobre isso. É. Com a subjetividade. Isso, isso mesmo. PCRR Com a subjetividade humana Você consegue fazer um trailing muito mais apurado do que um robô Porque o robô faz o trailing, digamos Ah, a Candle a Candle Cada candle que andar ele vai andar A subjetividade humana, você pode fazer um candle a cada pivô Você pode fazer N coisas Né? E a subjetividade humana consegue identificar a tendência até mesmo sem o gráfico. O robô não. Então, quando o robô vê a tendência, às vezes já é tarde demais. Que daí a tendência já está para acabar. Você tem razão sobre essa questão de contra, é. Contra... Eu sempre uso aspas de contra tendência porque para mim contra tendência é bem relativo, mas eu concordo muito com a sua afirmação. Vamos para a lousa. Vamos para a lousa agora. Deixa eu ver. Não. Tá limpa, o Lucas não escreveu nada. Eu vou falar bem pouco ali na lousa. Então vamos lá. Uma banda, outra banda, média central. Kendo fechou fora. Eu vou usar esse exemplo aqui, pessoal, mas ele serve para qualquer um, tá? Exato, Cláudio. É, e aí, aqui foi uma compra, tá? Então, o robô fez isso aqui no passado. Uh, vamos colocar aqui, vai. 500 vezes. Ah, aliás, não fez? Não consegue ver? Então. Eu preciso arrumar de novo a mesa, a lousa, porque eu arrumei os monitores. Vocês estão me ouvindo bem, né? E aí eu preciso arrumar a lousa aqui agora. Eu vou colocar aqui que ele fez. 500 operações. Dessas 500 operações, ele acertou. 350 e deu um lucro de 1k. Então, no passado, isso aqui aconteceu 500 vezes. Dessas 500 vezes que isso aqui ocorreu, 350 deram gain. E teve um lucro de 1k. Então, isso aqui é uma estratégia otimizada. Ele faz algo. Durante ele faz algo, no, no, é, no nosso caso, tá? Várias vezes. Então ele fez isso aqui durante 500 vezes. Quando dá esse sinal? Porque às vezes o Candle vem aqui, ó, e não dá o sinal. Aí aqui ele não pegou. Ele pegou esse aqui. Então isso aqui no passado aconteceu 500 vezes. Das 500, ele deu gain 350 e fez o lucro de um carro. Então quando a gente olha para uma estratégia automatizada, a gente está olhando para isso aqui. Repetitividade, é, utilizando a mesma estratégia, e aí o resultado dela vem nesses números aqui. Até aqui ok, né? Aí o que, que acontece? A gente pega no mercado a gente faz backtest tem payroll tem tudo lá tudo né? por isso que algumas pessoas não gostam de desligar no payroll embora eu prefira mas aí é cada um cada um o que ocorre é é lógico é óbvio que o mercado vai se mover de forma diferente mas a estatística teoricamente é para perdurar então por exemplo se ele fez 500 operações do passado e acertou 350 digamos que para as próximas 500 operações se ele acertar 250 né, já são 100 operações a menos e permanecer com o lucro próximo já é o suficiente já mostrou as diferenças do mercado como que o robô encaixa no mercado e tudo mais e aí ele foi Uh, uma, uma estratégia que passou no backtest conseguiu sobreviver uh, no mundo real e agora a gente bota fé nela tá e nós temos várias assim aí o que, que acontece bom essa parte ok deu para entender não tem dúvidas grande Simon Simon, você permite que eu fale a sua nacionalidade? Fala, Zampa. Pessoal, o Simon é italiano. Muito legal, né? Nós temos a Shermila, que é peruana. E agora nós temos o Simon, que é italiano. Então, no grupo sempre que a gente puder ajudar o Simon, não é, tem a, a, a barreira da linguagem, não vamos deixar ser uma barreira na Automa, né? Vamos todos ajudá-lo quando, quando, quando necessário. Legal. Bom, se essa parte passou, beleza. <laughs> Ó, oh Simon, eu não te falei. Queriam brincar? Eu falei, Simon. <laughs> Aí, pessoal, o que que acontece? Nós temos os pontos aonde. Nós temos aquelas. É... Eu não vou passar pra câmera só para falar. Lembra que eu falei que ele tinha feito 500 operações e tinha acertado 350. Então sobram. 150 operações que ele errou, que não deu certo, que não foi. E o que, que são essas 150 operações? São quando dá sinal, mas não dá certo. Dá sinal e não dá certo. Das 500 operações que ele fez, ele errou 150. Digamos que nós vamos sentar na frente do computador na segunda-feira e vamos olhar os próximos 150 pregões de uma estratégia e ela pegar e errar os 150 próximos pregões se nós vamos nos espantar, correto? porém se isso está no backtest não é para se espantar porque a estratégia mostra que ela pode fazer isso isso pode acontecer, tá? É, então por exemplo o SR breakout na quinta e na sexta quem botava a fé que o SR Breakout ia chegar a fazer mais. Na quinta-feira ele saiu no BE, correto? Ele chegou a fazer mais de 750 pontos e saiu no BE. Numa operação de compra, eu acho que foi. Na sexta-feira, ele deu TP, não foi? Um bom TP. Eu tô. Não sei por que eu tô perguntando se eu tô com. Com tudo aqui. SR Breakout. Ó, ele fez 120 pontos no dia 17, 525 pontos no dia 18 e fez 1.430 no dia 16, tá? E eu garanto que quem olhou as operações desses três... Na verdade, ele vem de, um, de uma seguida de quatro games. Desde o dia... Eu posso mostrar a tela, né? Fica mais fácil. Olha lá. Ele vem desde o dia 15, ó. 15, 16, 17 e 18. Arthur, em 5 minutos eu vou entrar num assunto muito importante eu gostaria de você aqui. É. Ó, 15, 16, 17 18. Foram games dele, né? E uma que ele fez 1.430 pontos. Show, show. 1.430 pontos. É, e eu garanto que quem estivesse acompanhando essas operações, como eu, no dia 14. Dia 15, 16, 17, 18, não botava fé nas operações dele, seja de compra ou venda. Não botava fé. Porque as entradas, tipo, nossa, mas ele entrou comprado aqui? Nossa, mas ele entrou vendido lá? E na primeira entrada dele, eu disse, falei, olha pessoal, geralmente as entradas do SR Breakout pode fechar todo mundo contra. A Leilani confirmou, eu fazia isso em outubro. Ela falava que esse SR Breakout entrava para um lado, ela fechava todos os sets do outro lado. E que geralmente era um absurdo de game, tá? Então vejam, se você pegar uma estratégia como o SR Breakout, que ela é de, romp... ela é de rompimento falso. Cláudio, esse é um set antigo nosso, cara. Ele não fez mais entradas porque ele tava com limite de gap muito baixo. Nessa otimização, eu diminuí os números bonitos dele. Deixando ele operar mais, aumentando o gap. E o resultado foi esse aqui que a gente viu agora. Perceba que uma diferença de gap em permitir o set operar fez ele fazer esses, esse saldo né, de 1.095 pontos, sendo que nos últimos quatro pregões ele acumula 2.630 pontos. Tá? É, ele é uma estratégia de rompimento falso. Então às vezes você está vendo, o preço está subindo, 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 aí ele rompe. Nossa, eu subi até demais, pera. O preço está subindo, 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 e aí, de repente ele vende. Aí você pensa, mas meu Deus, é uma tendência de alta? Como que esse 7 foi vender? Porque lá no passado, ele percebeu que toda vez que rompe um determinado topo, é falso. Então ele não vai comprar esse rompimento de, de, de topo, ele vai vender. E tá lá. Nos últimos quatro dias que ele fez isso, deu muito bom. Dia 17 era para ter dado muito melhor. Foi um tique. Em vez dele sair com 750 pontos, ele saiu com só 120. O tá? que, que eu quero dizer com isso? Que as estratégias elas têm os períodos de acerto e elas têm os períodos de erro. Sabem quando que é realmente ruim? É quando você tem uma estratégia ruim e nós já tivemos na automa. Na minha visão, no momento O único que tá mais na corda bamba Quase tá lá Pegou quase todo o movimento, aí eu já botei fé É o AOTPC Que para mim tá realmente complicado De aturar ele Por causa do modo dele operar, eu não gosto Mas nós já tivemos é, é, Sets Que por exemplo assim, eles faziam Mil pontos, mil pontos, mil pontos Aí davam um loja de mil, um loja de mil, um loja de mil Zero a zero Aí você pensava, bom, então amanhã é gain. Aí ela, loss, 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 loss. Aí você falava assim, ó, vou tirar. Aí você tirava, aí ele dava gain, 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 gain. Aí você colocava e ele vinha, loss, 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 loss. Para nós, uma casa de robôs que nós já tivemos em produção mais de 50 sets, se eu não me engano, ao total a gente já gerou 78, 72 sets. É natural que isso aconteça. A gente infelizmente vai se deparar com isso. É, embora eu fique extremamente triste porque eram bons sets mas foram para conta real e simplesmente não deu certo tá então isso pode acontecer agora quando você tem um bom set que tem uma boa estratégia que tem um bom histórico em conta real nossa tem, tem é, fla flu é jogo de futebol né não, deixa eu contar um negócio pra vocês bem rápido. O Lucas tá fazendo futsal e eu tive que pedir pro tio dele junto comigo comprar uma chuteira porque eu não sei nada de futebol. <laughs> bom, voltando aqui. Então, é... é complicado, cara. Quando a estratégia tem um bom histórico, tem uma. Dá pra ver fácil, né? Tem um bom histórico, tem uma boa estratégia por trás. É, é nós, Pedro. <laughs> então, na minha visão, a confiança na estratégia tem que existir. Ela tem que existir. É necessário que exista. E a confiança na estratégia não significa que um belo dia ela possa vir e te dar um tapa na cara. Mas é necessário que nós tenhamos. Baseado no entendimento do que, que é uma operação automatizada. Gatorade pra fazer. É, não, porque o que, que acontece, cara? A live é uma atividade de alta performance, entendeu? Inclusive, eu vou dar mentoria sobre isso. Pedrão, cara, tamo junto. Eu falo isso desde. Desde os 12 anos, mais ou menos. Nunca tive. Nunca torci para ninguém, cara. Ô, oh, Eusébio, aí eu já botei mais fé ainda. Então pessoal, a estratégia automatizada, lembrando, recapitulando, a estratégia automatizada ela não tem. Uh... <laughs> ela não tem viés, ela não tem um monte de coisa. Agora, só um adendo: se você pegar um set que usa a variação diária para entrar. E ele só entra se for uma variação de área positiva, tudo bem. Aquele set vai entrar numa variação de área positiva. Então, assim, tem N formas, N robôs que você talvez consiga colocar mais coisas do que os nossos sets. Na Automa, os sets são simples. É mais uma questão da inteligência do posicionamento de TP, SL. Uh, o entendimento de como funciona um fim de preço né então o preço chegou aqui é fim de preço aonde está um começo de preço né se o preço veio até aqui geralmente até aonde ele vai é nisso que eu foco tá E aí por isso que nós temos os resultados que nós temos e as estratégias automatizadas, elas fazem coisas que nós não fazemos. Que é, por exemplo, não se importar. Quem é aqui que consegue operar sem se importar? Ninguém. Todo mundo se importa. Todo mundo, nossa, tá indo pro positivo. Nossa, tá indo pro negativo. Nossa, esse sete não devia ter entrado ali. Nossa, esse sete não devia ter feito isso. A controle os últimos dois dias que foram positivos. Fiquei extremamente feliz. Micharia, mas foi, vocês me desculpem, mas eu fiquei feliz. Tá? Foi exatamente por isso. Porque se eu ficasse naquela, não, mas pô, agora eu tô com mais compra do que venda. Deixa eu fechar todas as compras e deixar só as vendas. Ia ter dado ruim. Não, pô, mas agora tá entrando um monte de, de, de venda. Deixa eu tirar essas vendas daqui e ficar só com essas compras. Ia ter dado ruim também. Tá? É necessário Para a estratégia ela passar o período ruim para quando vier o bom ela surfar e é aí que tá entrando a minha preocupação o <laughs> oh, Cláudio <laughs> pessoal eu vou dizer para vocês eu vou eu e assim ó, eu afirmo isso para vocês como o Luiz não como o Luiz da Auto Trade que aliás faz tempo que eu não faço um vídeo né Olá aqui é o Luiz da Automatrade. É, faz tempo como o Luiz não tem jeito sorrateiro de tirar dinheiro do mercado. Não tem. Vide essas estratégias com TP curto e SL grande. Você ouve histórias de que, nossa, o cara tá ganhando faz seis meses. Eu vou entrar porque não tem erro. Você entra no dia seguinte, é o dia que pegou o SL cheio. Aí do cara levou só o que ele ganhou. E, e seu levou o que você colocou. Tá? Então não existe forma sorrateira de ganhar dinheiro. Existe o seguinte, olha... Estatisticamente falando, assim se ganha dinheiro. Deixa acontecer. E é a parte agora que eu, que eu invoco o Arthur Vinícius. E se aquele que não se deve pronunciar o nome tiver aqui, ele vai se retorcer agora. Mas é você tem um conhecimento que nem todo mundo detém. Então é um pouco diferente, tá? Mas vamos lá. Aí o que... Lá, tá. <laughs> Aí o que acontece é o seguinte o que eu tô vendo, tá? Bom, peraí, antes disso. Dúvidas sobre como funciona as estratégias automatizadas ou posso ir pro próximo tópico? <laughs> Pode ir, né? Beleza. Aí o que que eu tô vendo? Ah, eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar aqui uma MG curtinha. Vou colocar um lilo curtinho, porque sempre vai positivo primeiro. Isso não existe. Eu, eu que tô aqui. Eu, eu, eu que tô aqui no local da casa de robô? Tô te dizendo. Boa noite, Leonardo. Tô te dizendo. Não existe isso. Nós não sabemos o dia de amanhã, se vai primeiro positivar ou primeiro negativar. E se fizer um backtest especificamente disso, eu não boto fé. Eu não boto fé. Porque a dinâmica da entrada dos sets muda a cada dia. A gente só tem uma aurora que tem hora marcada para entrar, que é 9 h Fora isso, esse set pode entrar dois minutos depois, 5 depois, 15 depois, pode entrar primeiro o que entrou por último, e vai mudar toda essa dinâmica de ir primeiro para positivo e depois pro negativo. E aí? Fala Clovis. Clovis é o Clovis. Oh, eu gostaria que você visse, Clovis, porque eu acho que essa live tem bastante coisa interessante. Embora seja um profi, fez aquela planilha que, cara, eu tô querendo ver com o pessoal da planilha e com você, pra gente pegar o meio da tua planilha que tem drawdown e tudo mais e colocar aqui, cara. Eu acho que essas informações podem nos ajudar ainda mais. Aquela tua planilha ficou show. Grande de Cássia Pessoal, a Cássia Eu não falei no texto, assim como também Não falei do Eliel Mas a Cássia o, o selo deve ser o 1 A Cássia não passa de 10, 15 A Cássia também entrou com a gente Muito, muito, muito lá atrás E eu fico muito feliz por isso Valeu, Gustavo é, Então, gente O que que me preocupa É a gente está tentando criar maneiras de passar a dificuldade. Dia 29, não falei que foi rápido. Ô, oh, louco, Cássia, que legal, que legal. Gente, para mim a história da Cássia é uma das mais fantásticas que tem. Uma porque ela compartilhou comigo, mas o pedacinho que, que, que é que ela é aberta, ela é tão fantástica quanto. A Cássia perguntou para mim no chat se eu entrar sem me ajuda, eu falei para ela: Mas eu te ajudo do ponto A ao ponto B. A gente vai trocando prints e vai fazendo e vai deixar tudo pronto. Pois ela conseguiu no chat. Nós não tínhamos o grupo de. Se eu não me engano, eu criei o, o grupo de iniciantes naquela época, Cássia. Eu acho que foi naquela época. E a gente conseguiu tudo: é, MetaTrader, VM, set, um set só na época, né? Foi fantástico foi fantástico. Esse, esse mês de outubro vai estar tá cheio de emoções pra, pra mim. Vocês não fazem ideia. Uma pena que tá negativo. Bom, e aí o que que acontece? É muito normal quando a gente tá passando. Aham, uhum, eu lembro, Cássia, eu lembro. E a gente conseguiu junto, Cássia. Isso pra mim não tem preço. <laughs> Era fantástico, fantástico. Aí o que que acontece? A gente quer começar a criar maneiras sorrateiras. É, eu não tô criticando ou chamando alguém de, de, de sorrateiro, gente. Eu tô dizendo que, na minha visão, pegar uma Lilo curtinha com um, um MG curtinho é você tentar dar... Ah, vou fazer isso aqui, o mercado nem vai reparar e eu vou botar uma grana no bolso. Esquece. Esquece. O que você vai conseguir diminuindo Lilo e MG... É, eu não vou falar quebrar, né? Mas você vai conseguir perder dinheiro mais rápido. Você vai conseguir perder dinheiro mais rápido. Por exemplo... É, quem tá aqui há mais tempo sabe... Os nossos sets mais parrudos, tirando com ML, são os que têm os maiores SLs. Com mil pontos de SL, 1.200, não dá, Cássia. Infelizmente, não dá. Não dá, não dá, não dá. Eu vou falar ao final a melhor forma que eu vejo. Se fosse a melhor forma, eu falaria começo do mês e estava todo mundo positivo, né? Mas eu vou falar daqui a pouquinho qual é a melhor forma que eu vejo Pra quem precisou fazer o ajuste de MG e Lilo, tá? Eu estava falando. Meta PB. <laughs> o PB que começou com isso. O que aconteceu na, em abril é que qualquer coisa dava meta. Qualquer coisa dava meta. Então por isso que lá deu muito certo isso. Mas no geral não dá. Otávio, cara, é assim como o Marcelo Mauad fez, que embora eu tenha, eu e ele, a gente não se bate muito, cara, eu não, não, eu não gosto dele. Mas ele fez um cálculo que se provou muito bom. Se provou muito bom, tá? O que eu, ele não, a gente não falou sobre isso, eu tô até falando aqui agora. O que eu acho que ele tá sofrendo lá, pela quantidade de sets que ele roda, deve ser com o Lilo. Porque quem usa MG usa Lilo. Eu não. Eu, Pra mim é muito difícil você usar MG e não usar Lilo. Porque você coloca o limite para ganhar e não coloca. <laughs> e, não, e não põe limite para perder, não dá. Então eu acho que. Eu, eu acredito que o que ele esteja sofrendo mais lá é com o Lilo do que com a MG. Porque a MG dele tá legal. Se eu não me engano é 186 pontos. <laughs> tá? É, então o que, o que que acontece? Aí a gente pega e faz assim. Não, eu vou limitar o quanto eu vou perder por dia. Mas se os sets estão no momento. Não, lembrei. Eu tava falando sobre o tamanho do SL. Porque o que que acontece? Lá no backtest, ele deu que a melhor entrada era aqui, ó. E aí deu certo aqui, e recuperou, e deu bom. Na conta real, em vez ele comprar aqui, ele comprou um pouquinho para baixo. Ele comprou aqui, ó. Então, deixa eu fazer assim para poder explicar melhor. Deixa eu colocar na lousa, vai. Vocês não estão com pressa mesmo? Aqui. Ó. Peraí. Então tem assim o seguinte Deu a entrada aqui E o stop tava Aqui Aí chegou um belo dia Que ele Em vez dele entrar aqui Ele entrou aqui assim ó. E aí o stop veio para cá Então o que acontece? Esse último aqui, o preço veio até aqui e foi pro TP. Esse último aqui, ó, pegou no stop. Então a operação dele já acabou aqui, ó. Então quando você coloca um hilo curto, você tá fazendo este efeito aqui, obrigando este efeito no set. Tá? Obviamente. Vocês entenderam o que eu quis dizer? Obviamente, existem as exceções, existem as diferenças, mas o que eu tô falando é de forma geral, geral, tá? Arthur, exatamente, você vê, aquela planilha é um dos melhores estudos que nós temos de IMG, tá? Agora, o problema do Lilo, na minha... e veja bem, pessoal, eu não tô dizendo para não usar Lilo, pelo amor de Deus. Que, por exemplo... Vamos imaginar quem usa 5 sets. Dos 5 sets a pessoa sabe, esse entra, vez, esse entra uma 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 vez. Então, se eu for levar um loss total de todos os sets, vai me dar 500 reais. E quem usa 25 sets? Esse pode entrar duas, esse pode entrar três, esse pode entrar 4, mas se ele entrar com SL de 300 pontos, mas ele pode entrar com SL de 500 pontos. Então, para quem está rodando uma quantidade superior de sets, recomendo sim uma Lilo, sem dúvida nenhuma. Quem está rodando uma quantidade inferior de sets, é o que eu vou entrar agora. Tem que cuidar com a Lilo curta. Talvez uma Lilo mais folgada seja melhor. Porque, por exemplo, tem gente rodando uh, contas do tamanho da conta controle praticamente, sem os sets ruins. E ficou negativo No dia 17 e no dia 18 Era pra ter ficado positivo Só não ficou porque Travou a Lilo antes Entendeu? Então isso é o que, me, é o que anda me preocupando É a gente tá podando A capacidade de recuperação Dos sets Isso realmente me preocupa Tá? A conta controle, por exemplo, é uma amostra disso O mês tá ruim Tá horrível E é Teoricamente, pra mim o mês tá bem tranquilo, tá? Bem tranquilo. Com esses dois últimos guinzinhos de nada ali, melhorou ainda. É... Nós temos só mais nove pregões. Se a gente fizer mil pontos por pregão, a gente ainda termina o mês negativo. Marcelo, toda razão. É... Agora, eu acho. Aí agora é achismo, Marcelão. Que. E nem tô falando da sua Lilo, tá? Tô falando que existem Lilos que estão segurando os sets de ganhar e segurando os sets de perder. Só que se você soltasse, o tanto que ganhou aqui bateria no tanto que perdeu aqui e sobraria. Então esse é o meu medo. Pelos comentários que eu vejo no grupo e tudo mais. Vocês sabem, eu tô ali 24 horas por dia. Eu leio todas as mensagens. E quando alguém fala: pô, deu Lilo aqui. Mas aí eu... Não, mas ele tinha falado para mim que tava rodando a carteira X. Essa carteira não era para ter dado isso. Entendeu? Então, realmente precisa tomar cuidado nessa tentativa de melhorar, piorar. Na minha visão, na minha visão, nós já deveríamos ter retomado o nosso crescimento. Eu esperava que ele ocorresse a partir de quarta-feira. É, não na... É, mas... Quinta e sexta deu gain, deu gain. Mas para nós, nós sabemos que é pequeno, nós sabemos que é pouco, né? Embora a gente tenha visto que uns movimentos de mercado que não fazem o menor sentido ainda. Então, se esses movimentos continuarem pra semana que vem, vai ser isso aqui o mês. Não vai mudar disso aqui, tá? Então, pra quem tá precisando diminuir Lilo, é, deixar Lilo mais curto e MG mais curta. Eu recomendo que reveja a estratégia. Eu recomendo que reveja as estratégias. Nossa Senhora. Olha o relato da Cássia ali, gente. Na sexta-feira, minha carteira. Ô, Cássia, mas você ganhou mais que eu na sexta-feira? <laughs> Foi primeiro pro negativo de 539. E terminou em 511. Perto do map de 558. A recuperação é incrível. Sinto que o Lilo pode parar a, recu a recuperação. Tem total razão. Óbvio que existe o Lilo no ponto. Que eu não sei qual é. Que pode ajudar sim. Mas no momento eu tô vendo mais relatos do Lilo atrapalhar. Ah, top 25, tô medindo isso já. Mas estou rodando uma livre. Vai ter gente que já com. Que já botou Lilo. Então, Arthur. Arthur, e pergunta, você faz 10 o Lilo do cara era, era algo curto? Inferior ao drawdown da carteira, por exemplo? Bom, enquanto o Arthur responde. É, então, se a nossa carteira que tá com o fator de recuperação de 100%, tá complicado. Cálculo, beleza. tá, Já tá apertado. É, imagina para quem tá segurando o fator de recuperação. Entendeu? Isso realmente me preocupa. Parecia que a do Arthur e mudei um pouquinho. Show, Cássio. Show de bola. Ó, quem não sabia instalar o MetaTrader criando carteira. Toca aqui, Cássio. Agora eu botei fé mais ainda. Show. Então o que que acontece, pessoal? Eu, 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 Luiz, recomendaria. Ai, se a CVM me pega. <laughs> O seguinte. O disse, acho que ficou um... É meio, meio dia ou um, dois dias sem recuperação da nossa carteira, Arthur. Entendi. É, talvez diminuir a quantidade de sets para poder usar MG ou Lilo, seja lá o que for. Entendi, Cláudio. É menos agressiva, menos curta para poder passar o período. Eu vou falar para vocês, eu ainda não estou contente com o que eu estou vendo. Eu precisaria de mais pontos nos dias de gain. A quantidade de loss e gain aqui para gente é nem tá tão ruim, sendo bem sincero para vocês. O que tá bem ruim é que quando a gente ganhou, a gente ganhou pouco, Imagina, a gente ganhou 1.300 pontos, 1.800 pontos, 510 pontos, 2.300 pontos. Aí teve esporadicamente dois dias de 4.000. Para nós é pouco. A gente precisa de mais. Tá? Então. Fiquem atentos a isso. A gente mostrou recuperação. Pois é, Leonardo. Pois é. Tudo bem que a gente tá numa faixa que tá tendo um range menor. A gente sofre com range menor. Isso é fato. Mas ainda assim, o nosso, na minha visão, o problema que a gente tá passando nos últimos 10 pregões, nem é o mês todo. Nos últimos 10 pregões. É que a gente abre, geralmente vai para o lado do gap, depois vai contra o gap, às 10 e meia a gente faz o um movimento contrário, que rompe tudo. Rompe, tipo, a gente abriu um gap de alta e desceu um pouco. Dez e meia a gente sobe, rompe, topa e fala, agora vai subir até o fim do mundo. E desce de novo o dia inteiro. isso tá quebrando a gente, tá? Cálculo maladista Eu gostei disso. A gente tem que achar isso, deixar isso uma forma uma coisa, uma coisa ruim. Sabe? maladista Todo mundo que usar o cálculo do Malvad vai ser malvadista agora. Pronto, ninguém vai querer ser. O Cláudio. Sim, fiquei tentando apertar lilo e MG e dobrar a mão, me segurando. Rapaz do céu. Cláudio, vou usar o teu, o teu, o teu caso bem breve para dizer que isso é a pior coisa que se pode fazer. Vejam só, pessoal. O Cláudio, ele fez a pior coisa que se pode fazer. <laughs> Veja só, Cláudio. Imagine a gente pegar o cálculo maladista de MG. E aí ele bate lá 10 pregões, 20 pregões e tal. E aí ele para de bater. E aí a gente vê assim, nossa, ficou pela metade. Ficou pela metade. Se eu dobrar a mão, alcança. Aí o que, que você faz? Você dobra a mão. Só que o que você não. O que não é absorvido pela gente. Que é o fato do que eu acabei de falar agora. Dobrar a mão e manter a MG é diminuir ela. Você acabou de deixar ela ainda menor. Ó, oh, cássio, que pena. Você deixa a MG ainda menor. Porque agora você precisa fazer, né? Menos pontos, porque você tá com mais dinheiro, digamos assim. Só que, cara, eu não vou nem te falar no longo prazo. Ó, oh, longo prazo. O de arrepiou os cabelos da cabeça tudinho agora, cara. Não pode falar de longo prazo pra ele. É, não, não funciona. Não funciona, isso não funciona. Porque é, você tá pegando. Se você tá aumentando a sua mão, como o nosso cálculo é financeiro, você tem que aumentar ela. Porque senão você tá apenas aumentando o risco. O risco. Mais nada. Então não dá. Proporcional. Então, Cláudio, mas aí eu te digo uma coisa. Na minha visão, na minha visão, isso aí é mais uma questão da, das características do set sair cedo do mercado do que qualquer outra coisa, tá? É, eu, eu venho nos novos sets diminuindo os horários de entrada para ficar o mínimo posicionado possível, tá? Mas cuidado, cara, cuidado. Esse negócio de aumento de mão para bater a mesma MG é Perigosíssimo, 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 perigosíssimo. Pessoal, dúvidas? O papo tá ótimo. Cinquenta minutos já de live, Cláudio. Em... em abril. Era 9h30, 9h40, antes das 10 horas. Todo mundo de MG batida, cara. Todo mundo de MG batida. Era fantástico. Bom, não tem dúvida, então deixa eu só falar sobre a nossa planilha de resultados aqui. Silva, posso fazer uma live sim. A gente tem um documento que um colega nosso criou. Dá pra dar uma lida, dá pra entender, mas eu posso fazer uma live? Posso sim. JG, exatamente. Não sobrou um para contar a história. Cláudio, quando vai poder sentar o dedo, cara, eu, eu espero poder falar isso esse mês ainda. É o meu sonho encantado, cara. Falar pelo menos assim, olha uma vez recupera porque na minha visão é a estatística todas essas coisas elas acabam fechando entre si então digamos que a gente que a gente porque a gente já bateu um teto de drawdown aqui que foi 18 mil pontos se eu não me engano ó 18 mil aí a gente bateu 18 mil de novo e agora caiu então ou seja nós, nós temos um, um limite aí para baixo de 18 mil de negativo. A gente fez. <laughs> Otávio, vou fazer sim. Realmente gostei também, Silva Então a gente já bateu nesse 18 mil negativo, subiu, bateu no 18 mil negativo de novo e subiu. Na minha visão, a segunda-feira vai dizer muito para gente. Se for uma segunda-feira positiva, acima de 2.500, 3.000 pontos. Eu sinto que a gente pode estar tá engatando na recuperação. Aí tem que ver perfil e capital. Quem tem perfil e capital não vai esperar a gente zerar o drawdown para ir aumentar a mão. Porque zerado o drawdown, a tendência é que a gente corrija de novo um pouquinho. Vai querer fazer isso aqui nesse sinal de recuperação. tá? Mas aí vai de perfil e capital. Eu, para mim, se todos nós conseguirmos sairmos zerados de outubro. Já fica bem bom. Já fica bem bom. <laughs> terça que é o pior. Não, terça é o segundo pior dia. O pior dia é quinta, né? Ah, eu nem mostrei, mas eu criei um M5 novo. Eu criei um M5 novo e testei os dias. E ele opera todos os dias, tá? A ah, terça é o melhor. Boa. Propositalmente eu não aplico esses filtros aos sets, tá? Porque, na minha visão, isso deixaria os sets lindos e maravilhosos, mas eu estaria tirando operações ruins deles. Então eu prefiro que eles passem por operações ruins para aprender e se saírem bem nas, nas boas, entendeu? Tipo assim, ó se esse set não operasse na quinta-feira, ele iria 10 vezes melhor. Então, beleza, deixa ele operando na quinta para que nos dias que ele vai bem, ele extraia ainda mais seja um set ainda mais parrudo. Por isso que eu não uso o filtro de dias, tá? Fechou então, pessoal? Espero ter sido útil. Espero que vocês tenham. Que tenha agregado alguma coisa pra vocês. Espero que vocês continuem. Eu, como vocês. O mês tá negativo, a gente fica naquela apreensão, naquela tensão. Na minha visão, não vão para segunda-feira achando que segunda-feira é gain. Imagina que o mês tá negativo e que segunda-feira você tem que tentar ficar o mínimo negativo possível. Porque daí, se vier o gain, você fica feliz. E se vier o loss, você, putz, pelo menos perdi pouco. Tá? Obrigado, Silvia. Silvia, eu vou fazer essa live, é, só não deixa de me cobrar. Essa semana, se eu não falar, você me, me cobra, tá? Não deixa de falar, não. Cássia, não é não não é não eu só acho que a gente não tem uh, sets combativos o suficientes para isso eu acho que o que a gente precisava não era nem sets 10H que isso é uma ideia que eu tive na época que eu criei os sets 10H é, eu quero criar os sets 11H porque daí é pós Dow Jones, pós movimento maluco, pós loucura eu quero pegar Fazer igual eu fiz da outra vez, só que isso leva quatro dias quase. Pegar todos os sets atuais e tentar fazer eles 11h. Eu pensei em sets 10 e meia, Cássia, mas eu isso, mas eu queria tirar aquela movimentação maluca de dar, o, de dar o Jones fora. Legal, Arthur. Posso fazer também, Fábio. Posso fazer também. Ah, eu fico mal feliz que vocês queiram me ver em vídeos. Que vocês, sabe? Querem que eu seja um youtuber. Isso. Posso dar o Jones ali, eu acho que fica bem bom. Tô tirando aquela primeira barra ali, sabe, aquela loucura. Silvia, mas eu vou te falar uma coisa. Mais importante. Vô, vô, deixa eu ver o seguinte. Vamos ver se o Arthur. Como o Arthur fez um estudo de carteiras, eu vou perguntar para ele, porque ele tem todo o estudo, todo um Excel e tudo mais. Arthur, você concorda comigo que é mais importante o resultado do set ao longo do tempo ou o comportamento do set? Como ele entra, como ele sai, se ele é contra, se ele é a favor, o que, que ele é. O que, que você acha que é mais importante? Não vi, Zébio. Será que colocaram? Eu acho que não. É que, é que é final de semana. E diferente de mim, algumas pessoas têm vida. <laughs> não, acho que não tem não, hein? Caramba, tem carteira pra caramba. <laughs> Ó, o Mauade, ele falou que o que ele gosta é pegar TP. TP deve ser o nome de alguém, sei lá. Me importa o resultado em si. Nem sei como os sets funcionam exatamente. Então assim vou fazer os vídeos explicando, vou fazer os vídeos explicando. Mas o mais importante na minha visão é o resultado dos sets, tá? O M2 estava lá na frente, já não tá mais, já é um TBD, ó, TBD M15. Nas estratégias positivas, pessoal. Nós temos 10 mil pontos. 10 mil. Mesmo a gente tendo dois dias de gain, é, a gente diminuiu a quantidade de positivas. Acho que a gente tava em 15 mil, se eu não me engano. Take my próprio show aí. Boa. Essa eu gostei. JG era isso isso era uma das coisas que que tá me, me incomodando. Eu sinto que tá faltando volatilidade no mercado. Às vezes você tá olhando no mercado e meu Deus que barra é essa você vai ver é a barra antiga que a gente conhecia a barra antiga de 200 pontos e não aquela de mil. As de mil pelo menos acabaram, entendeu? Mas eu realmente sinto que tá faltando uma uma volatilidade extra para a gente conseguir deslanchar. Pois é, Fábio. Pois é, Fábio. Ô, oh, Fábio, e no, e no ano a gente tá com 143, Fábio. Nem é no ano, Fábio, é só do mês 3 ao mês 10. Os gaps também atrapalharam. Embora, Cláudio, embora, eu gostei da forma que os sets se comportaram perante os gaps. Se você vê bem na quinta e na sexta com gaps curtos, a gente foi muito bem. O problema foi andar, né? Uh, Gustavo uh, A padrão que você fala é a controle, certo? Sem nada, ela roda livre. Livre, leve solta. Essa segunda parte é mais legal. Agora não é só bate um papo. Ah, Eu nem falei pra vocês que a fada do dente passou aqui em casa, né? Ah, falei, falei. Fala, Rodrigo! Jogando muito, aí, Rodrigão! Valeu, Fábio. Pode deixar que daqui a pouco o pai vai lá espremer ele. Pessoal, dúvidas, comentários. Alguém ainda nas dúvidas? Posso falar? Posso ajudar em alguma coisa? Rodrigo, eu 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 recentemente comprei também com o com, com cockpit e tudo mais. É, mas eu não consegui jogar tal. Né? Falta... Peraí. Sabe por que, que eu não consegui, Rodrigão? Aqui, ó. Falta de tempo. Aqui, ó. Não tive tempo, Rodrigo. Mas realmente não é fácil, cara. Não é fácil, não. Mas acaba pegando a mão, cara. Logo, logo seja... Logo, logo você já aprende a bater de outros jeitos. <laughs> Pessoal, é isso então? Acabamos a live com apenas uma hora e um minuto. Agora eu vou lá pro Instagram começar a live com o meu Close Friends. Painel novo? Você quer ver o painel novo? Mod, é até algo interessante, cara. É algo bem interessante. É, eu fui. Eu posso mostrar? Deixa eu ver. Posso. É, não. Agora o resto da live. Agora o painel é só no meu Close Friends. E só tem acesso ao Close Friends quem adquiriu a mentoria. E só tem acesso à mentoria quem adquiriu o curso, tá? Mas assim. Rodrigão. Ah, Rodrigo. Muito bem lembrado, Rodrigo. Não rolou. Não rolou. Eu fiz algumas simulações aqui. É... Mas eu não acho que teve um impacto direto, não, cara. Eu não acho que teve um impacto direto. Porque... Eu acho que a gente vai sentir uma grande diferença a hora que der o horário de verão lá fora. Porque no nosso backtest, como estávamos nós... Nós... Não, aqui estávamos nós e Estados Unidos em nós e Estados Unidos em horário de verão davam a diferença só que agora estão só eles e a gente continua no mesmo ponto então eu acho que isso que vai mudar tá só pra Vitalício <laughs> ai caramba risadinha olha bicho Ó, oh, pessoal, o que acontece é o seguinte: Como o meu monitor é 4K, o painel fica um pouco zoado, mas ele fica bonitinho, tá? Então, o que acontece é o seguinte: essa parte aqui, ó, ela ainda está assim. O MetaTrader é muito, mas muito, muito, muito limitado no que pode fazer. Só que eu consegui tirar aqui ne, desta forma, eu tirei o limite de sets, tá? Então, não tem limite de sets aqui. É, aí você coloca os sets, dá um salvar e vem aqui em controle. Fechadas e abertas, fechar tudo, fechar tudo e desabilitar. Que, ah lá, tá habilitado. A gente pode clicar ele, tchof, desabilita, tá? E o meta global e o limite loss, tá? E eu consegui fazer um escambalacho aqui para testar ele, ó. Outra coisa interessante também é que eu criei uma estratégia que ela só compra, ela só faz compras, no dia 1 do 1 de 2019. Como eu queria ter rodado isso na minha conta real? Meu Deus do céu. Fala, Alexandre. Aqui, vamos parar aqui, ó. pera. Olha é, lá, histórico 1380 E na negotiation, menos 14 ó. Ó lá, e vai pegando, e vai fazendo E já tá fazendo o, min, o, me, o, me, o MAP e o MAIN Isso aqui já vai para conta controle amanhã Hoje, nada disso aqui está funcionando ainda tá? Apenas fechadas mais abertas e MAP e MAIN tá <laughs> não isso aqui são pessoas que fazem coisas que eu não sei quais são mas que provavelmente eu não concordo mas resolvi ajudar só isso para mim todo mundo deveria usar só essa parte aqui ó main map Fechou então, pessoal. Dúvidas? Fechou, né? Bom, então só para é, finalizar. Nós não tivemos, eu não vou subir os sets novos, não vou subir a 295. O painel me cansou, me cansou mesmo. E essa semana a gente deve ter ele liberado pra, pra testes. Testes, tá? Bom, então eu vou nessa. Eu vou dar só uma passadinha no grupo, só dar um, um tchau pra vocês lá no grupo. Eu tô desde sábado, tô cansado. Nem brinquei com o meu pequeno o final de semana inteiro. Agora eu vou brincar um pouquinho com ele. E na segunda-feira, cedo, eu estou aqui. Eu vou brigar com o mercado. Eu estou negativo. Eu quero passar para positivo. Tudo aquilo que deve ser feito, eu estou fazendo. E espero que isso seja o suficiente para passar a gente para o positivo até final de outubro. Certo? Um grande abraço e até a próxima.